Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Mural Científico. Meu nome é Lucas Rosa, eu serei o seu apresentador. E o Malafaia falando bosta não é novidade. Malafaia falando bosta sobre evolução também não é novidade. Mas é uma boa oportunidade para a gente explicar alguns conceitos e desfazer algumas confusões. Então vem comigo e roda a vinheta! Hoje, dia 10 de janeiro, o pastor Silas Malafaia, uma das figuras religiosas mais conhecidas no país, ficou levemente putinho no Twitter por causa das declarações de Marcos Pontes, o atual ministro da Ciência. Se você não estava por dentro, surgiu essa semana umas declarações da ministra dos Direitos Humanos, a Damares Alves, onde ela falava que é uma pena os evangélicos terem deixado que a evolução entrasse nas escolas. O que é, em termos científicos, um absurdo do caralho. E o Marcos Pontes se manifestou no Twitter, basicamente defendendo a evolução e falando que não se deve misturar religião com ciência, o que tá correto, pra ser bem sincero. Então, o Malafaia começou a falar: "Ah, meu Deus, abriram as comportas do esgoto!" Bom, vamos por partes. O argumento central dos primeiros tweets do Malafaia basicamente se apoia na ideia de que se a evolução fosse verdadeira, fosse um fato concreto, então ela se chamaria lei da evolução e não teoria da evolução. O pastor ainda diz que leis científicas são verdades que nunca mudam, ao passo que teorias científicas seriam verdades relativas que podem mudar a qualquer momento. Essa é uma confusão bastante comum. Eu já vi muita gente usando esse argumento. Porém, ele está errado, completamente errado. Concretamente errado. Leis e teorias se aplicam a coisas diferentes. Leis são descrições de fenômenos, geralmente de forma matemática. Ao passo que teorias são explicações de um fenômeno. Explicam como ou por que esse fenômeno acontece. Uma teoria nunca vai se tornar uma lei, e uma lei nunca vai se tornar uma teoria. Elas são coisas diferentes. E também não há essa diferença hierárquica entre lei e teoria. As duas são verdades muito bem embasadas dentro da ciência. É importante entender que teoria científica é diferente do uso corriqueiro da palavra teoria. São dois termos que significam coisas completamente diferentes, mas, infelizmente, compartilham da mesma palavra, igual manga de camisa e manga fruta. Uma teoria científica é uma explicação, uma hipótese, que foi testada exaustivamente e comprovada por evidências experimentais, por evidências científicas. Então a teoria, ela é basicamente um fato comprovado. Eu sei que é muito mais complicado do que isso, então filósofos da ciência não me batam, mas eu tô simplificando bastante aqui para tornar o vídeo mais acessível. Outro erro importante é quando Malafaia diz que leis são verdades que nunca mudam. Nada na ciência é imutável, absolutamente nada. Esse é um dos pontos fortes da ciência. Ela está disposta a revisar os seus erros e se autocorrigir caso surjam novas evidências que contrariem o que já foi descoberto. Mesmo a teoria da evolução, ela pode estar errada. Nada, absolutamente nada do que a gente sabe até hoje dá qualquer indício de que esse seja o caso, de que a teoria da evolução esteja errada. A teoria da evolução já vem sobrevivendo há 150 anos de tentativas de derrubá-la. Ela é o pilar central da biologia, e se ela estivesse fundamentalmente errada, a gente provavelmente já saberia a essa altura do campeonato. Porém, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Nada impede que amanhã alguma evidência nova, completamente arrebatadora, surja e destrua esses pilares que a gente considerava tão confiáveis. Porém, não faz sentido esperar que isso aconteça, e definitivamente não é o caso até agora. No seu terceiro tweet, o Malafaia diz que se a criação é uma teoria, então a evolução é pior ainda. Isso também não é verdade, porque a criação não é uma teoria, pelo menos não uma teoria científica. Como eu disse, para algo ser uma teoria científica, esse algo precisa de um embasamento muito exaustivo. Ele precisa ter uma base muito forte de evidências empíricas, evidências científicas, evidências provindas de experimentos. O criacionismo não possui essa base. E nem o design inteligente, que não se deixa enganar, é apenas outra roupagem para o criacionismo. Semana que vem, eu vou lançar no site do Mural Científico, não aqui no canal, na forma de texto, uma série sobre esse assunto, sobre as supostas evidências do criacionismo. E o que eu posso te adiantar é que não existe nenhum artigo científico que esteja publicado em um periódico científico respeitável que forneça qualquer tipo de evidência
que aponte para o design inteligente, muito menos qualquer artigo que conclua isso. Se você quiser saber mais a respeito, siga as redes sociais do Mural Científico. Provavelmente vai ao ar em torno de terça-feira, talvez segunda, talvez quarta, mas semana que vem eu pretendo lançar pelo menos a primeira parte dessa série. Links para as nossas redes sociais estão na descrição e quando eu lançar a série eu vou tentar lembrar de trazer ela aqui também e colocar na descrição. Ainda nesse mesmo tweet, ele afirma que existem mais evidências da criação do que da evolução. Isso é simplesmente falso, isso é uma mentira, essa é uma afirmação incorreta. Eu não tenho tempo aqui para trazer toda a montanha de evidências que a gente tem com relação à evolução. Porém, tem uma série de vídeos excelente aqui no YouTube do canal Papo de Primata que já fez esse compilado pra gente. Então vou deixar linkado aqui no cartãozinho e aqui na descrição. Vou deixar também aqui na descrição um dos meus materiais favoritos sobre o assunto, que é um compilado de 29 linhas de evidência que dão sustentação para a evolução. Tá em inglês e a leitura é bastante pesada, mas para quem realmente se interessa pelo assunto, é um dos melhores materiais que existem em toda a internet, vai estar aqui embaixo. Ele termina esse tweet dizendo para submeter as duas às seguintes leis, a lei da biogênese e a lei de causa e efeito, e você verá, o resto é conversa. Eu não faço a mais puta ideia do que ele quis dizer aqui, então eu não vou comentar. Por fim, no quarto tweet, ele diz que características de uma espécie são transmitidas para novos descendentes dessa mesma espécie. Sim, Malafaia, muito bem! Parabéns, você tá aprendendo! E ele continua dizendo que o código genético foi descoberto por Mendel, que é uma lambada na evolução. Não, Malafaia, muito pelo contrário. Os conhecimentos do Mendel foram a peça final do quebra-cabeça que era a evolução naquela época. Infelizmente, Darwin não conhecia os conhecimentos do Mendel. E a comunidade científica daquela época, de forma geral, não tinha conhecimento dos trabalhos do Mendel. O próprio Darwin disse nos seus escritos que a principal falha da teoria da evolução era o fato que ele não sabia explicar como que essas características adquiridas por mutações e selecionadas pela seleção natural seriam transmitidas para os seus descendentes. Ou melhor, para os descendentes das espécies. Foi só um pouco mais pra frente que os outros cientistas pegaram aquele conhecimento do Darwin, que faltava alguma coisa, e redescobriram os estudos do Mendel. E eles olharam, ó, combina perfeitamente. A genética, os genes, explicam como que esses caracteres são transmitidos. Então o Mendel não é uma lambada na evolução. Pelo contrário, o Mendel é o maior aliado da evolução. Apesar de que o próprio morreu sem saber disso. Por fim, no último tweet, ele afirma novamente que existem mais evidências da criação do que da evolução, o que é mentira, de que é necessário mais fé para acreditar na evolução do que na criação, o que também é mentira, e termina debochando da noção de que tudo veio do nada através de processos que ninguém conhece. Pera aí, processo que ninguém conhece? A gente conhece muito bem esses processos. Seleção natural, deriva genética, entre vários outros. É literalmente para isso que serve todo o campo de estudo da evolução, para entender esses processos. Então a gente compreende, sim, muito bem como ocorreram esses processos. Sobre ter vindo do nada, evolução não se trata de origem da vida. Evolução se trata de como essa vida evolui depois que ela já existe. Mas o Pirula tem um vídeo muito bom a respeito desse assunto, então eu recomendo que vocês simplesmente vão nesse vídeo em vez de ficarem me ouvindo regurgitar os mesmos argumentos. Tá aqui no cardzinho ou aqui na descrição. Ele termina o tweet com só kkk, ou seja, só risadas. Desculpa, Malafaia, quem tá rindo não é você e as pessoas não estão rindo com você. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha. Se você não gostou, deixe seu dislike, mas nos diga o que você pensa. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações dos novos vídeos do Mural Científico. Nós ainda somos um canal pequeno e precisamos do seu apoio para crescer e poder levar nosso conhecimento científico para mais pessoas. A recomendação de leitura de hoje, como não poderia deixar de ser, é o Origem das Espécies, do Charles Darwin. O Origem das Espécies já foi eleito como o livro mais influente da história e, de fato, é provavelmente a publicação científica de maior importância da história do mundo. Foi o trabalho que mudou completamente a forma que o homem viu o mundo, a natureza e o seu lugar dentro dele. Eu, particularmente, nunca li Origem das Espécies e, na verdade, eu já ouvi dizer que ele é meio chato e meio pesado de ler. Então, se você quiser algo um pouco diferente, eu vou deixar também aqui nos links na descrição o A Grande História da Evolução, do Richard Dawkins. Esse é outro livro que eu, particularmente, ainda não li, tá na minha lista, pretendo ler ainda esse ano, mas eu já ouvi falar de muita gente que é um material de excelente qualidade. Novamente, muito obrigado por ter assistido até aqui. Espalhe esse vídeo pra todo mundo, por favor, a gente precisa de divulgação. E até a próxima!